Estou assim. Desta vez. Mas estás a dormir, nunca foste gorda, mas não estás a dormir. Mas fica bom. Aqui, ao pé da gente, presta. Já tem, meu amor. Se quem é o que faz? Não dá, não. Se tem, das bolas de ela. Não tem nada. Não tem nada. Não tem Depois tem outro qual tinha as minhas roupas, tem outro qual tinha os seus percorridos. Ah, isso, isso. Ah, é. Não, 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 não,
Pepito, olha aqui, olha. Olha. Andrew! Ei, a Fabiana vai pegar! Mais pão para ali para os pequenos.